Ele quem sabe. Esse é? Vamos! Tá! É ele! Se eu não tivesse segurando esse... É? Você seca ou não, menino? Olha, ele já tá ali, aí. Tá ali. Já dá. Ele ainda não tem cadastro aqui e lá. Sabe quem é a Thaís? Você tá não? Só comprou, foi. Ela tá vendendo pra ela. Ah, tá vendendo? Ela tá vendendo. Eu vou falar com ela, porque eu só não comprei ainda, que eu nunca comprei assim pra falar. Ela se for comprar saia, né? Ah, sim. Aí ela tá muito. Se quiser, eu procuro. Quando ela foi o primeiro mudando, falar com ela que é mais vai ficar onde? Agora teve uma vez com a 330 no centro da data, veio com a pintura da Stara Lines. Aí eu decidi ficar aqui com a minha outra volta até o TAP chegar. Mas fiquei mais de 1 hora. Aí tinha o meu voo compensa, já estamos dele decolar já.
que eu vejo. Tá top. Tem um lá tão saindo.
faz tempo.